Oi, eu sou o Eric, eu vou fazer 10 anos e eu quero meu aniversário do futebol europeu. Por causa que é o futebol da Europa, que eu acho que é muito desenvolvido, assim, eu acho bem legal. Eu acho que eu devo ter umas 12 camisas, assim. E na minha festa não pode faltar muita brincadeira, muita comida, muito chocolate. Os grandes astros da bola, os maiores times do planeta e milhões de torcedores apaixonados no mundo inteiro. Um deles, o Eric, nosso aniversariante do dia, que quer uma festa de futebol europeu para celebrar os seus 10 anos de idade. Oi, Eric. Oi. Tudo bem? Tudo. E esse cara que tá aí do seu lado é quem? Seu empresário? Não, é meu primo. Ele tá com uma pinta de empresário. Você? Não, eu tô sentindo isso, que quando você ficar famoso eu vou ter que falar com o Vitor. Se for jogar na Europa, a agenda é corrida, né? Já corrido pra caramba. Por que você escolheu o futebol europeu, assim? Porque na Europa tem um futebol que é mais, tipo, habilidoso, assim. O Messi joga lá, o Cristiano Ronaldo, e, tipo, eles são muito bons, assim. O que, que eles têm demais, hein? Porque eles driblam muito e fazem muito gol. Eu quero saber como é que é uma festa de futebol europeu. As cores são azul, escuro, vermelho, dourado, cinza e branco. Mas você se inspirou o quê? Nas camisas? É, nas camisas, nos times, assim. Eu queria que nem uma liga mesmo. Hã? Uma liga, assim. Você queria ter uma liga? É. Como é que ela vai chamar? Eric's League. Chique. Eric's League. É. Eu tenho uma liga também. A liga do Fazenda Festa. Agora você vai ter uma liga. É. Pode botar o símbolo, aí embaixo, Eric's League. Isso é boa ideia. Os copos, as tagzinhas, as coisas da mesa, né? Pode ser a sua liga. Cartão. Cartão. É, cartão. Já tomou cartão? Não. Cartão amarelo. Sua mãe deve te dar cartão vermelho direto. Eric! O que tem no estádio de comer? O que a gente come no intervalo? Cachorro quente. Biscoito, aquele polvilho. Biscoito polvilho. É, lá tem muito. Croissant, crepe, pizza, macarrão. Mas me explica por que disso aí, essas comidas. Porque é comida desses países, assim, dos times, assim, que tem uns países aí. Cada comidinha de acordo com... Maneiro, com os países dos times, né? Como é que vai ser esse bolo da Eric's League? Um bolo de 3 andares, assim. Aí no primeiro andar, tipo, botar nome de jogadores. Uhum. Aí no segundo andar, nomes de times, assim. E no último andar, uma bola de futebol. E de que é o bolo? Chocolate com doce de leite. Gostei. Foi legal, não foi o nosso papo? Foi quase uma entrevista do jogador de futebol, Eric. Foi sua primeira entrevista. Fala aí, jogador. Um dia você fala, minha primeira entrevista que eu dei foi lá com a Fernanda, no Fazenda Festa. Vou encontrar com a Fernanda's League. E aí, tomara que a gente faça um gol de placa pra você. Minha liga campeã! Vamos lá começar essa partida? Vamos. O Eric é muito fofo. É. E ele merece uma festa maravilhosa, né? Sim, ele vai ter. O que você pensou, jogadora Flávia? É, hoje a partida tá animada, né? Mesmo. O Eric, muito fofo. Eu realmente adorei os pedidos dele, mas o Vitor também, né? O empresário, a gente tem que tomar cuidado com ele. Exigente, empresário. É, exigente. Mas, ó, tô cumprindo tudo que eles pediram aí. Quero ver. As cores da festa foram, com certeza, inspiradas nas cores dos times europeus. Que ele citou vários lá, trouxe até, ó, essas camisas são dele, ele emprestou. Criei o brasão do Eric, né, do Eric's League. E aí a gente vai usar, por exemplo, nos cones, isso aqui, como se fossem aquelas batatinhas de estádio, sabe? Sim, lindo! Olha que graça esses tags de torcedores. Ah, que gostei! Legal. Bonitinho, né? E aí o dourado, azul, vermelho, branco, são essas cores. Esse azul um pouco mais fechado. E além dessas guloseimas personalizadas com essa identidade visual que eu criei só pra festa, vou fazer também uma caixinha de acrílico que vai ser o cantinho do juiz. Passa para a jogadora Fabi! Vai lá, Fabi! Então, o Eric pediu um bolo de 3 andares.
Aí eu imaginei colocar no andar maior as bandeiras dos países dos times, bem coloridão. Aí no segundo andar eu vou colocar assim as sombras de uma torcida, tipo, comemorando. Uhum. E no primeiro, no menorzinho, eu resolvi colocar uma taça, uma bola, o nome do Eric, a idade dele, pra ficar bem carinha de futebol mesmo. Lindo. A cara da festa esse bolo. Né? Tá tudo aí. Ele pediu cookie, que é diferente do biscoito, que é aquele cookie americano com aquelas gotas de chocolate. Ai, que vou fazer também. Pros cupcakes, eu acho que tem várias coisas pra colocar em cima. Posso fazer aquela graminha de glacê, sabe? Sei. Colocar uma bola, colocar um apito, que é super fácil de fazer. Eu achei esse acetato aqui super bacana, que é uma bola de futebol, olha. Ah, é um pirulito legal. De chocolate, com só que já cima. Tem o desenho da bola de futebol. Agora passa a bola para a Ana. Ela tá no peito. Ai, Ana, o jogo de futebol dá uma fome. Muita fome, não, né? Muita. A gente vai ter muita comida. Eu vou fazer um mesão com as comidinhas de cada país. É, legal essa ideia dele. Muito de legal. Ter as comidinhas dos países. E ele pediu croissant pra França, tem tortilha pra Espanha. E as comidinhas do estádio. Ah, isso é muito legal também, né? Mas vou precisar da sua ajuda, Flavinha, com essa seu aí, com essa papelaria. Pra servir pipoca, né? Servindo cone numa bandeja especial. O copo que ele pediu um copo com a liga dele, né? Personalizada pros sucos. Eu vou fazer aquela bandeja, com aqueles buracos. Ai, que passa vendendo. Que passa vendendo, né? Acho que vai ficar bem divertido. Muito legal. Então vai ser tudo personalizado aqui, igual a identidade visual da liga do Eric. Totalmente personalizado. Então agora passa para a jogadora Mariana. Vamos lá. Agora é você que faz o gol, hein, Mari? É isso aí, bora lá. E realmente... é o que vai acontecer nessa festa, né? Fazer gol, né? Ei, vamos fazer uma liga? Vamos fazer um super campeonato, boa, né? Vários times, né? A gente vai precisar realmente de uma torcida organizada. Pra isso eu vou fazer um pompom pra todo mundo tá ali com corneta, fazendo bastante barulho, né? Vibrando, muita vibração. Agora vamos aqui só pro gol final, que é a lembrancinha. É, lembrancinha. O futebol vai continuar em casa, viu? E aí? As crianças vão ganhar essa caixinha, que a caixinha Ai, que em si já é fofa, né? E dentro tem dois jogos de botão para as crianças com dois times diferentes, né? Para as crianças jogarem em dupla muito em casa. Tá lindo, gente. Acho que a gente vai fazer um golaço. Vamos. Vambora, time! Bora! Lindas mesas azuis. É, azul royal, azul forte, né? E como é que você decide? Às vezes você usa uma mesa lateral, às vezes você usa uma mesa na frente. O legal dessa mesinha auxiliar, quando não está na área do parabéns, é que as pessoas já podem se servir ao longo da festa. Tem muitas possibilidades, né? Pra usar mais de uma mesa. Sim. Aqui a gente já usou de várias maneiras. Adoro. Song for the broken heart. Adorei as caixas. É, são diferentes, né? São containers esses da ponta. Esse e esse daqui. É de madeira. É de madeira. Essa peça eu achei bem bacana, como se fosse uma taça, né? E aí, como o Eric tem várias camisas, eu acho muito legal quando a gente pode aproveitar e colocar na decoração, né? Mas já colocou tudo aí dentro? Tudo não, só algumas. Ele tem uma coleção enorme. Então aqui tem algumas e o restante a gente vai colocar aqui pelo espaço. E aí, casadinho, brigadeiro... beijinho de coco. E o que eu achei legal desse beijinho de coco é que ela usou dois tipos de granulado, né? Tem o açuquinha cristalizado e esse outro granulado branquinho. Lindo, é um mix. É. E uma bola de futebol de chocolate. Eu coloquei aqui na garrafinha. De que material é essa garrafinha? Essa garrafinha é de vidro. E eu pintei de dourado, porque foi uma das cores que ele pediu pra festa. Ficou lindo, né? Ficou ótimo. É um material versátil. A gente pode mudar de acordo com a festa, só pintar, que vira uma nova peça decorativa. E como é que você fincou aqui esse... sal grosso. Ah, sal grosso. E agora, nesse espaço, temos que botar o nosso artilheiro. Sim, vai chegar o bolo. I can't believe what I've been seeing, they keep twisting the knife. Tá bem do jeitinho que ele pediu, né? É. Três andares, as bandeiras, a torcida. Aqui tem um troféu, o Eric, 10 anos. Tá lindo. Oil pumping, my friend is a foreigner. City's a graveyard. Aí temos aqui batatinhas. Batatinhas, pois é. Não costumo usar alimentos salgados na mesa, né? Mas a batatinha tá aqui como um objeto decorativo, né? E também porque no estádio de futebol os torcedores comem muita batata. Mas como uma brincadeira mesmo. Isso, e compôs, e fez um volume na mesa. Fofo.
E esse cupcake tá muito legal. Tá, também. Ela fez essa graminha com buttercream, né? E a bola. E a bola que é um brigadeiro, maravilhoso. Lindo, o prato realmente valorizou. É. E aquele cookie enorme também, né? O Eric e o primo pediram cookie. É, a gente tem que agradar hoje não só o Eric, mas o empresário dele também tem que estar satisfeito. Pelo amor de Deus. Ó, de Gramado o Eric entende. Arrasaram no desafio. E esse jogo que virou bandeja? É exatamente isso, né? E os docinhos estão aí como se fossem os jogadores. Agora temos... as caixinhas com jujuba. As caixinhas com jujuba com apito, cartão do juiz. São duas guloseimas em uma, né? Tá muito chique. Arrasou, ótimo, Flávia. Né? É, claro que na Liga Europeia tem muito mais países do que esses. Eu trouxe principalmente os países que o Eric falou dos times, né? Então tem Inglaterra, Espanha, Itália, Portugal, Alemanha e França. E acaba sendo um painel de fundo com baixo custo, fácil de transportar, né? Porque como elas são feitas de nylon, é só dobrar nem a massa. Foram feitas à mão, uma a uma. Cada detalhezinho desse, recortado, colado. Mas você poderia ter comprado a bandeira pronta, elas já existem prontas pra comprar. Já existem prontas pra comprar. Mas são mais caras. São mais caras e também não tem tantos detalhes. É só que deixar todas na mesma medida, né? Porque às vezes a gente não encontra do mesmo tamanho de um país e de outro. Acho que a gente conseguiu representar bem os países. Bom, decoração do Eric Slig está pronta, espero que ele goste. Vai amar. O empresário dele, Vitor, gosta, né? Ah, sim, porque eles são muito exigentes. É, né? A responsabilidade é dupla hoje. Bom, chegou a hora, eu vou lá chamar o nosso craque, o Eric, que a festa dele já tá pronta. Um, dois, três e já! Magic System, Red One, Chalky. Bonitinhos apitos. Que legal. Ai, meu nome tá aqui, ó. Tá escrito aqui, ó, mãe. Eric Slig. Ah, então. Olha aqui, ó. Veja bem. Você tem até uma liga agora oficial sua. Olha lá que barato. É, dá até pra usar depois pra guardar suas coisas. Não é? É a sua liga, cara. Você ganhou uma liga com 10 anos. E aí cada uma de um jeitinho, ó. É verdade. É. Essa aqui é do Barcelona. Olha o campo de futebol no Brigadeiro. Isso. Nossa, que olha a taça. Olha o brigadeiro, filho. Olha, o brigadeiro é cheio dos países. O bolo do jeitinho que você pediu, não foi? As bandeiras dos países, Grã-Bretanha, Espanha, Itália, Alemanha e França. Olha as camisas aqui, ó. É. A taça. Ali tem mais Eric Slig, olha lá. Que maneiro, esse gravado. O brigadeiro é uma bola, cara. É. É a bola no gravado. E aquele brigadeiro lá também, que bonitinho, que a grama é o... E ali tem comidinhas também, olha lá. Ah, é. Olha, aqui são comidinhas de vários países, ó. A batatinha? É, da Alemanha. A da Alemanha é batatinha. De Portugal tem bacalhau. E todos os tagzinhos, viu? É. Pra fazer bastante barulho. Chega aí, tudo bem? Empresário auxiliar. Ah, eles têm muitos auxiliares, né? Empresários, auxiliares. Mostra pra ele aí o que você ganhou. Mostra o que você ganhou. Da minha liga. A gente ia dar ideia. Então, olha aí, ele ganhou uma liga. Olha. Muito bacana a festa. Gostou, empresário? Legal. Tá aprovado? Aprovado. O empresário gostou, hein? Ih, acho que a torcida tá chegando. O campo de futebol. Tô escutando o barulho da torcida.